O Amazfit Bip Lite é a versão ainda mais barata do smartwatch líder em custo-benefício da marca. Sua tela conta com proteção Gorilla Glass e permite conferir notificações mesmo sob luz intensa. Com ele é possível realizar em tempo real o monitoramento cardíaco do seu usuário, assim como verificar a qualidade de sono e os resultados de treinos. Esse Amazfit te acompanha até mesmo durante a prática de natação, sendo possível mergulhar com ele a até 30 metros de profundidade. Contudo, diferente do seu modelo padrão, o Bip Lite não vem equipado com GPS. Sendo assim, para acompanhar uma corrida é necessário que o celular esteja conectado ao smartwatch durante a atividade. Sua bateria é de longa duração, podendo chegar a até 45 dias de uso. O Amazfit Bip Lite é um smartwatch ideal para quem não quer gastar muito e não precisa de um modelo com GPS integrado. Confira o menor preço para ele dando um zoom.